que você tem feito? Escrevendo um pouco. Jura? Escrevendo o quê? Haikus. Ei, que troço é esse? Ah, é a minha mãe. Meu primo está me levando para o salgueiro em Cherry Ridge para espalhar suas cinzas. Está sem gasolina. Acha que vai funcionar? Sei lá. Quer tomar sorvete? Ah, são 7 da manhã. Sim, nós deveríamos passar lá, porque deve ter uma filha. Hilário e sensível. Você tem namorada? Como ela se chama? Beth. Qual é o nome do meio dela? Elizabeth. O nome da sua namorada é Elizabeth Elizabeth? Não quero falar disso. Lindo. Pai, por que você não foi ao funeral da mamãe? Eu não vejo sua mãe há uns 25 anos. É como se eu fosse um estranho pra ele. Ele não me conhece nem um pouco. Tão alegre. Sei que estava muito ocupado e não pôde vir. Nada saiu como eu planejei. Deveria ser emocionante. Você não está vendo a coisa direito. Lindo, pensativo, um filme simplesmente fantástico. Quem se perde num labirinto de milho bobo? E um dano cerebral pequeno. Talvez você queira fumar um... Vai te ajudar a relaxar. Tudo bem, é a sua vez. Só vou aquecer meu braço esquerdo. Hudson, os altos e baixos da vida.